tentar gravar lá fora, mas está imenso vento, então achei que a melhor solução era vir para o quarto. Então, malta, muito bom dia e sejam bem-vindos a este um dia comigo em confinamento. Não sei o que é que foi isto, mas pronto. Já viram parte da minha manhã e agora vou ter aulas online. Depois vou almoçar e vou voltar a ter aulas online. Hoje tenho aulas de manhã e de tarde. Mas pronto, vou mostrar-vos também algumas atividades que costumo fazer para passar o tempo, porque estar em casa não é fácil para ninguém, mas acreditem que se mantiverem ocupados a fazer alguma coisa que gostem, acho que vai ajudar. E é isso, malta. Antes de mais, quero agradecer muito mesmo por todo o feedback que vocês deram do meu primeiro vídeo. Fico muito feliz por vocês terem gostado e espero continuar a surpreender. Por isso, sem mais demoras, vamos continuar o vídeo e até já, malta! What do I have to say to keep you by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that'll be okay. Thinking what if it's you and me at the end, then maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Então, entretanto, já são 3h30 e eu acabei as aulas há pouco tempo e decidi então ir pôr mãos à obra. E no outro dia, eu, quando fui comprar a tinta para o meu quarto, aproveitei e comprei também estes dois pratinhos de barro. Ainda não sabia o que é que ia fazer com eles, mas acho que ficam super queridos no quarto e dão uma bela peça de decoração. Então eu estou literalmente obcecada com este padrão verde e com esta cor super, super querida. Então decidi fazer isto e acho que o resultado final ficou bem giro. Outra coisa que eu aprendi a gostar muito desde a última quarentena foi a fazer yoga. É super relaxante, eu adoro e gosto imenso das aulas de aprilete, por isso, se ainda não fizeram, experimentem, por favor. Never ever meant to be so sour, baby. Running out of steam every day, be the same. Living like this, testing all my patience. Need a bit of you every time I drink. Like a love, like a love. I don't got a ton of gold and fuck around. See my eyes got money bags. I don't rest. I might be a Nike fiend. I need my checks. Headed for the limelight. Ain't just hype. It's not overnight. I take my advice. I'm gonna do this right. Feeling nice. What's the price? Yeah. Do not live in twice. Yeah. My fam on my spine. Yeah. Dream be getting sliced like a lime. Never ever meant to be so sour, baby. Running out of steam every day, be the same. Living like this, testing all my patience. Need a bit of you every time I drink. Like a love, like a love. Mm-hmm. I depend on the way you send chills down. Então, agora são horas de ir dormir, já fica um bocadinho tarde e eu com as aulas online estou a tentar manter um horário de sono relativamente bom, ou seja, saudável. Eu sei que isto é uma falta de profissionalismo gigante, malta, mas eu estou a juntar dinheiro para comprar uma câmera para vocês, para mim, para os vídeos ganharem mais qualidade. É uma coisa que eu quero muito.
E acho que vai ser incrível quando eu tiver. Mas pronto, até lá é o que temos, ok? Pronto, e agora eu vou dormir. Este foi um dia comigo em confinamento. Espero muito que tenham gostado e o que acharam nos comentários. É muito importante para mim saber a vossa opinião, aquilo que acham que eu devo melhorar, sugestões de vídeos aqui para o canal, o que é que vocês gostavam mais de ver. E eu tentarei trazer essas coisinhas todas para o canal. Portanto, se gostaram do vídeo, deixem o vosso like, subscrevam o canal e até ao próximo vídeo, malta. Um beijinho muito grande e fiquem em casa.